família com Deus. Como vai tua família com Deus? Será que em teu lar comunhão entre os teus? Como vai tua família? Será que ao amanhecer você lembra de orar ao Pai Celestial que mais uma noite quis dar? Ou será que você já não ora com os teus? Como vai tua família? Como vai tua família com Deus? Como vai tua família com Deus? Será que em teu lar há comunhão entre os teus? Como vai tua família com Deus? Será que ao dormir a bênção você tomou? Será que você, pai, teu filho abençoou? Ou será que você já não conversa com os filhos teus? Como vai tua família com Deus? Como vai tua família com Deus? Como vai tua família com Deus? Será que em teu lar há comunhão entre os teus? Família com Deus. Bem-aventurado aquele que tem ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás o trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como videira frutífera ao lado da tua casa, os teus filhos como planta de oliveira à roda da tua mesa. Assim é abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoe desde Sião todos os dias da tua vida, para que veja a prosperidade de Jerusalém. E verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. A palavra de Deus no centro da família tem que estar, pois sendo assim, tudo certo será. Na frente dos planos tem que estar o Senhor. Haver muito amor. Como vai tua família com Deus? Como vai tua família com Deus? Será que em teu lar há comunhão? Família com Deus. Como vai tua família?